Linha 1. É, número 1. Pedimos que desconecte o cabo de energia do seu equipamento eletrônico. Coloque bolsas no chão da poltrona à sua frente. Vamos preparar para a decolagem. Deixe o encosto da sua poltrona na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Fique atento aos avisos luminosos para afivelar seu cinto. Você pode...
Desconecte o cabo de energia do seu equipamento eletrônico.